Salve galera, tiozão Japa na área, mais um jogo comentado. O título de hoje é Puzzletronics Digital Infinite. Leia a descrição para ver o preço promocional desse jogo com 50% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade por aqui. Aproveite e deixe seu like e compartilhe com os amigos que vão ajudarem muito na divulgação no canal. Valeu mesmo, hein, pessoal. Nunca perdi nada. É de graça inscrever aqui no canal. Dá essa força aí. Valeu! Puzzletronics Digital Infinite é um jogo do tipo puzzle quebra-cabeças com visão aérea 3D, música infinita e repetitiva, gráficos simples de linha e lógica. Você precisa acionar o botão para ligar o LED. Basicamente é esse o objetivo, e à medida que se avança, outros circuitos são acrescentados para que o LED assim se acenda. Dica do tiozão Japa. É só colocar o LED na outra ponta e ligar os pontos, sem muito segredo. Às vezes, acaba nem sendo necessário acionar o botão, para que o circuito se feche sozinho. Vou ler a sinopse para vocês. Puzzletronics Digital Infinite é um quebra-cabeça minimalista. O jogador deve mover as peças para formar circuitos lógicos enquanto ouve uma trilha sonora relaxante e calma. Desafie-se através de 135 níveis diferentes com uma variedade de dificuldades neles, aprendendo o comportamento de portas lógicas e lógica digital. O jogo representa uma jogabilidade intuitiva que dispensa tutoriais. Características: mais de 130 níveis diferentes com disposição de peças aleatórias. Um ambiente minimalista. Trilha sonora calma e relaxante. Uma grande variedade de peças. Desenvolvido por Naoka Games. Fim da sinopse. O jogo está traduzido para o português brasileiro, já que foi distribuído e desenvolvido por empresas brasileiras. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 50% a R$ 10,75, válido até o dia 28 de setembro de 2023 na PlayStation Store. Publicado por KyoBite Interactive, censura livre, é para um jogador local, lançado em julho de 2022, classificado como quebra-cabeças. Informação importante: é platinável. Tiozão Japa agradece sua visita aqui no canal. Até o próximo vídeo, galera.